Galera, aqui tem manga pra perder, hein? Passa o pano pra vocês verem. Passa o pano. Como é que tá aqui, ó? Perto da área hospitalar, ó, só pra vocês verem. Tem manga pra dar e jogar fora. Aqui tá jogado fora mesmo. Tá caindo tudo, tá maduro, ó. Ó, pra vocês verem. É isso aí.